Olá, queridos, canal Apocalipse Final dos Tempos, 13 de dezembro de 2021. Amados, nesse vídeo eu vou compartilhar um sonho deixado pela irmã Raquel Emerick. Muito obrigada pelo relato, querida. E foi mais um sonho de arrebatamento, também ouvindo o som da trombeta, que é um presente para todo mundo que ouve. Então, amados, vamos verificar como foi esse sonho. Irmã Gisele, a paz. Tive um sonho maravilhoso essa madrugada. Pela primeira vez, sonhei com arrebatamento. Eu estava com fone de ouvido, escutando o audiobook do livro Bom Dia Espírito Santo, e já era alta madrugada. De repente, enquanto ouvia, já deitada, eu dormi. E então sonhei que eu escutava o som da trombeta, e no sonho foi tão forte a sensação dos meus ouvidos que eu comecei a chorar. E dizia sozinha: é a trombeta, ela está tocando. E veio um temor e tremor muito grande dentro do meu coração. Então senti algo tentando puxar o meu corpo para cima, com muita força. Era uma força surreal. E o sonho encerrou. Estou muito feliz e anestesiada até agora com esse sonho. Maranata, Ele, o Rei Jesus, é o nosso Rei, e a cada dia que passa, está se aproximando.